Só ponhas rede de telemóvel no cimo daquela colina. Já agora, eu sou o Joaquim. E tu? Sara. Chamo-me Sara. Tens namorado? Sim, tenho. Claro. Claro que tenho. Então e tu tens? Tens namorado? Namorava com uma rapariga daí de perto. Qualquer dia ainda curtes com esse cromo tão porreiro. Croma.